Por todo o país, autoridades lamentaram a morte prematura de Eduardo Campos. O vice-presidente Michel Temer viajou para acompanhar as notícias sobre o acidente em Santos. É um pesar imenso, não só porque perdemos uma figura com extraordinárias qualidades pessoais, como perdemos um homem público com uma carreira extremamente promissora. Em frente à casa da família, no Recife, o irmão de Eduardo Campos falou sobre a perda. Ele lutou, morreu lutando pelo que acreditava, tentando melhorar o Brasil, que o Brasil faça uma reflexão sobre os destinos desse país. Em Brasília, ministros do Supremo Tribunal Federal também comentaram a morte do candidato do PSB à presidência. Lamentável, os brasileiros em geral estão consternados, embaralha a disputa, as eleições ficam em suspenso. No Congresso Nacional, senadores também lamentaram a tragédia. Para nós de Pernambuco é uma lacuna que não será suprida nem tão cedo. Perplexo, não sei o que é que vai se fazer para preencher essa chama que esse vento de agosto apagou. O ex-presidente Lula emitiu uma nota de pesar pela morte de Eduardo Campos, a quem chamou de amigo e companheiro. A nota diz que o Brasil perde um homem público de rara e extraordinária qualidade. Lula se solidariza com as famílias dos 7 mortos no acidente. Por telefone, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso também comentou a perda. Era um homem contemporâneo, quer dizer, ele não transformava o adversário em inimigo. Ele era um homem que dialogava e também que sabia que o Brasil está com problemas muito sérios e que esses problemas não se resolvem sem que haja uma capacidade de entendimento.